Bom dia, ó. Muita carne de gado, carne de porco e muito peixe. Tem o peixe galo, o xererê, anchofa, cavalinha, pilombeta, atum, tilapa e serra. Cuida, galera. Cuida. Estamos aqui nesse momento com um empresário aqui que faz móvel, quer fazer seu móvel de qualidade. Procura o Maurício. O cara é altamente capacitado. Os melhores móveis de Itapipoca tá saindo das mãos desse grande homem aqui, Maurício, de Itapipoca, Ceará. Atuando lá no bairro da exposição, né? Show. Bota quente, Maurição. Tamo junto e misturado. E ó, mamão da hora, ó, maçã, pimentão, tudo foi chegado hoje novo, tudo. Aí, professor, professor, tu é o cara. Tu é o cara, deu tudo certo lá, deu tudo certo, ó. Por isso que tudo certo. Bota aqui, banana da hora, olha as bananas chegando aqui, as bananas aqui novinhas, papai, as bananas aqui, ó. Olha como é o quilo da banana. Kit feijoada, R$14,99. Toicinho, R$4,99. E a padaria em todo vapor, ó. Até 2 horas da tarde. Vem pegar seu leite, ó. Aqui o leite chegou agora. Leite garrafa de 2 litros. Muito bolo, pão, 4 pães de carioca por R$1. 4 massa fina por R$1. Quem tem preço hoje aqui na cidade de Itapipoca, o supermercado Jová, Bairro Cruzeiro. Itapipoca, Ceará. Cuida, galera, venha pra cá que hoje é até 2 horas da tarde. Mas repetindo pra vocês que hoje não tem frango, mas a partir de amanhã 500 quilos de frango pra demanda. 500 quilos amanhã. Tamo junto e misturado ao vivo aqui, ó, pra todo o Brasil. No supermercado, frigorífico, panificadora, Jová. Café Nescafé, R$22,99. Todinho, R$2,15. Leite Ninho, R$16,99. O Itambé, R$14,99. Olha aí, passando o treinador aí, ó. Do Vitória, presidente. Cuida, bota quente. Tamo junto, meu. Quer comprar seu vinho, vem pra cá, ó. Tá aberto ainda, o vinhozinho, ó, no preço, ó. Vários tipos de vinho aqui, ó. R$6,99, tem vinho até de R$3,99, viu, galera? Cuida. Aquele vinho ali é R$3,99, né? Hã? Ó, tem vinho aqui de R$3. Quem gosta do vinhozinho, pega ele pra mim, pega pra mostrar aqui. Ó, galera, este vinho Campestre da Serra só tá custando R$3,99. Vamos acabar o estoque. Só até hoje, viu, este preço na promoção, R$3,99 o vinho Campestre. E o melhorzinho tá de R$6,99. E ele está de R$6,99. Olha aí, ó. São Brás. R$6,99. E esse aqui, o São Brás, está de R$5,99. Corre, mas a promoção mesmo é isso. R$3,99. Campestre da Serra. Venha logo esgotar o vinho aqui, ó. Tá aberto até 2 horas da tarde. Cuida, galera. É show, papai. Tamo junto, misturado aqui no supermercado Jová, líder de venda da cidade de Itapipoca. Ao vivo para todo o Brasil. Cuida. É show, papai. A área dos perfumes, do sabonete, ó. Para mulheres, para homens. Aqui tem preço, viu? Para as criançadas, ó. O kitzinho, ó. R$23,49. Ó, R$29,99. R$14,49. Os kitzinhos para as crianças, por bebê. R$16,69. Aí, ó. R$9,99. R$34,49. Venha pra cá. Quem tem preço hoje aqui é o supermercado Jová, líder de venda na cidade de Itapipoca. É aberto hoje até 2 horas da tarde. Aberto até 2 horas da tarde. Pra demanda. Cuida, galera. Olha aí. Leite de rosa apenas R$2,99 pequeno. O médio R$4,20. O grande, o extra G, R$10,65. Tamo junto e misturado aqui no supermercado Jová aqui, ó. Bairro Cruzeiro, Itapipoca, Ceará. Cuida. É show, papai. Empresário ali do Vitória, fazendo suas compras. Nando, tamo junto e misturado, papai. Nessa sexta-feira santa, Itapipoca, Ceará, ao vivo pra todo o Brasil. Cuida. É show, papai.
Bom dia a todos.